Esta é Vila Bittencourt, uma comunidade que fica no município de Japurá, no extremo oeste do Amazonas, já na fronteira com a Colômbia. São cerca de 400 pessoas morando aqui. 90% são indígenas, que vivem da pesca e da agricultura familiar. Por aqui não tem carro nem moto, só este trator. E o único meio para se chegar até a comunidade é de barco ou de avião. No local existe uma base do pelotão de fronteiras do Exército, com cerca de 60 homens fazendo patrulhamento da região dia e noite. É fundamental para nós, porque também os médicos, né, dentista, farmacêutico, e para a nossa própria segurança também. Aquele é o rio Japurá, do outro lado já é território colombiano. O rio é uma das principais rotas do tráfico de drogas vindas do país vizinho. E é a ação dos militares para interceptar embarcações suspeitas vindas da Colômbia que quebra o silêncio da vila. Durante visita do ministro da Defesa, Raul Jungmann, à vila, os agentes demonstraram como é feita a abordagem. Eles usam helicópteros, barcos e navio de patrulha. No final do ano passado, o Exército fez uma grande apreensão de drogas no rio Juruá. Uma embarcação naufragou do lado colombiano, essa droga caiu dentro d'água, foi avistada pelo pessoal, pelo efetivo militar do pelotão e recolhida dentro aqui do rio do Japurá, 900 quilos de maconha tipo skunk, que provavelmente chegaria lá em Manaus, em Tefé, aí nos grandes centros. A 40 minutos de voo de Vila Bittencourt está Tabatinga. Com aproximadamente 60 mil habitantes, a cidade faz fronteira com a Colômbia e o Peru. A população conta com um hospital militar mantido pelo Exército. É o único da cidade e atende, além de brasileiros, peruanos e colombianos. Para fiscalizar a região de Tríplice Fronteira, Tabatinga conta com a Capitania dos Portos. Em parceria com o Exército, agentes da Marinha fazem um patrulhamento nos rios da região, principalmente os Solimões. Esse trabalho aqui, desenvolvido pelas Forças Armadas, particularmente pelo Exército Brasileiro, como os senhores mesmos viram, é vital para a segurança das nossas fronteiras, mas também é vital para a tranquilidade e a redução da violência nas nossas cidades. Nós estamos desenvolvendo o SISFRON, Sistema Integrado de Monitoramento de Fronteiras, para que esses casos que ainda acontecem de passagem de drogas, de armas, de contrabando, eles sejam reduzidos, eles sejam anulados.